do balanço. Bom dia, meu gordinho. Eu não queria lhe mostrar não, rapaz, mas eu sei que você gosta. Eu vou lhe mostrar aqui, ó, cuscuzinho com charque, com frango, tudo temperado. Olha, meu gordinho. Aí hoje eu não quero café preto não, hoje eu vou tomar café com leite. Olha, até o tampa também entrou aqui no regime, ó. Vem, meu gordinho. Valeu, meu filho. Bacia. Bom dia. Olha, meu gordinho. Olha, amanhã, se você chegar aqui, olha, meu gordinho. Deixar isso aqui pra você, viu, meu gordinho? Olha. É o quê? Tá vendo aí, meu gordinho? Coisa boa, hein?